Fala, galera, mais um vídeo do canal. Então, galera, hoje eu não vou trazer vídeo, mas como vocês estão vendo, galera, hoje eu só vou fazer pra vocês. Amanhã, de manhã, cedinho, eu vou pegar a escova dele, galera. Vocês querem ver ele roncando? Prepara pra ouvir o motorzão do carro. Prepare, galera. Deixa eu ver se ele cochila mais um pouco. Vou barrear alguém, cara. Uma barata, olha. Tá subindo aí, tio, olha. Trolei. Então, galera, nesse vídeo eu só quero 25 likes. Ela quase morreu de susto. Então, galera, vou trazer ele roncando aqui. Calma. Então, galera, ele ronca demais, mano. Então, galera, esse foi o vídeo. Então, quem não for inscrito, se inscreve no canal pra fortalecer. E amanhã eu vou trollar ele. Capricha no vídeo, então, puxa no vídeo.